MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Esta ideia de organizar esta participação em parceria naturalmente com a Câmara Municipal da Rainha Colombe, houve um objetivo naturalmente mostrar aos franceses estes produtos portugueses. Sim, sim, nós através da, portanto, do nosso Comitê de Geminação tentamos diversificar as atividades. Já trouxemos cá equipas de futebol de Valpaços, já trouxemos jovens em viagens de estudo de 11º e 12º ano, portanto tentamos diversificar. Evidente que os produtos portugueses e poder dar a conhecer aos franceses os nossos vinhos, a nossa charcutaria, portanto o nosso fumeiro, é extremamente importante. Aliás, tenho verificado que nos últimos anos a maior parte da clientela, sobretudo na secção de vinhos, são franceses mesmo. Os Cabos de Santa Marta de Penaguião, salvo erro, é a primeira cooperativa da região do Douro. Eles têm cerca de 70 funcionários, portanto uma cooperativa enorme, que eu conheço até pessoalmente. A empresa Bízaro, portanto, pertence ali a uma aldeia pertinho de Bragança, a 8 km, que é uma aldeia bastante conhecida pela sua restauração, tem vários restaurantes, todas as pessoas que visitam Bragança vão a Gimonde para almoçar ou para jantar. Nós temos uma geminação com Valpaços desde 2004, portanto, e no âmbito dessa geminação, portanto, é que surgiu a ideia de trazer aqui, portanto, uma representação de produtos portugueses. Portanto, a Câmara de La Grande Colombe foi bastante receptiva a essa ideia e eles estão aqui desde, salvo erro, 2005. Venho há 7 anos. Fico satisfeita com a aderência dos clientes aqui aos nossos produtos e portugueses e franceses. Estou muito satisfeita e peço para nos virem visitar, mesmo que não queiram comprar, a presença deles é muito importante para nós também. Estou a ver que tem também, além das chouriças tradicionais, tem também alheiras, não é? Alheiras, botelo, salpicão, lombo, uma variedade. Paio. De paio, exatamente. E também tem presunto. E tem um bocadinho, estou a ver que tem aqui também um queijinho. E queijinho, queijo, folar, é uma variedade de artigos produzidos por nós próprios, pela nossa empresa. E vimos cá todos os anos a convite da Câmara de La Garenne Colombe e é um prazer para nós estarmos aqui, porque já temos muitos clientes que normalmente, ano a ano, fazem as suas compras para o ano todo aqui, sobretudo os vinhos do Porto e os vinhos do Douro. Nós trazemos aqui uma variedade muito grande de produtos, trazemos os vinhos do Porto, nas categorias de Tawny, Ruby, White, Lágrima, 10 anos, LBVs, Vintage. Estamos a lançar também um produto novo, 10 anos, que é o Conde Guião. Depois temos os vinhos do Porto, os brancos, rosés, tintos, trazemos uma variedade enorme. Portugal quebrou um bocadinho, as vendas quebraram um bocadinho, embora para nós o nosso principal mercado é Portugal, e temos continuando a manter. Mas temos também a apostar forte na exportação e até agora temos conseguido, tanto no mercado francês como no mercado da Europa, estamos no mercado da Rússia, que é neste momento o nosso melhor mercado, estamos no Brasil, estamos em Angola, estamos um bocadinho de todo o mundo.